Fala pessoal, Rafael aqui para mais um vídeo de unboxing, tá? Hoje eu vou mostrar para vocês 10 smartwatches que chegou sem nenhum tipo de tributo, tá, galera? Acompanhe esse vídeo até o final que vai ser bem esclarecedor para vocês. Pessoal, sem demorar muito aqui, vamos direto para o unboxing, tá? Vou tirar essa caixa aqui, vou mostrar para vocês se foi bem embalado esse pacote, tá? O fornecedor, eu vou deixar na descrição, o fornecedor já envia esses pacotes aqui desde o início que eu comecei a fazer importação. Eu compro com esse fornecedor, inclusive é o fornecedor que eu divulgo lá no grupo, tá? Divulgo lá no grupo também. Vou deixar na descrição aqui muitos, mas muitos fornecedores mesmo para vocês querem importar, beleza? Mas a principal recomendação que eu dou para vocês que é iniciante é entrar no grupo do WhatsApp, que lá você vai ficar por dentro do que é melhor para você comprar, né? Dos smartwatches que a galera tá comprando para revenda. Então, se a sua intenção é revenda, beleza? Até se não é revenda também, eu vou deixar o link na descrição, vai servir para todo mundo. Eu vou mostrar para vocês aqui o que foi declarado. Isso aqui é uma das coisas por que eu não fui taxado, tá? Lembrando que aqui tem 10 relógios, foi declarado 13 dólares e 54. A fornecedora que enviou para mim esse pacote aqui, ela é expert em fazer isso aqui. Aqui foi o Watch S6, foi o nome do produto. E aqui está o código de rastreio. Eu vou deixar na descrição também o código de rastreio, mas eu vou mostrar para vocês aqui o tempo. Pessoal, aqui está o tempo, ó. Foi postado 26 de junho. Não sei se tá dando para enxergar aí. 26 de junho e foi entregue 30 de julho. 30 de julho. Não demorou muito, ó, bem rápido. Já dá para vocês ver aqui, ó, fiscalização aduaneira fiscalizada, tá? Então quer dizer que não tem taxa, não teve nenhum tipo de taxa. Quando tem taxa, o rastreio mostra aqui, ó. Aguardando pagamento, alguma coisa do tipo. Então já estou mostrando para vocês que não tem taxa. Vou deixar o rastreio também, se alguém querer, tá o rastreio aqui, ó, para conferir que realmente não tem nenhum tipo de taxa, beleza? E vamos aqui abrir o pacote aqui sem demorar muito. Espero que não venha nenhum com defeito, nenhum com tela descolada. Pessoal, dá uma olhada no show de embalagem. Dá uma olhada no show de embalagem. Muito bem embalado. Parabéns para a loja que enviou. Muito bem embalado. Papel bolha aqui para todo lado, né? Tomara que não chegou caixa danificada. Mas pela embalagem aqui a gente já vê que o fornecedor tem um cuidado topzera. Bom, pessoal, terminei de abrir aqui, ó. Vou mostrar as caixinhas para vocês aqui, ó. Caixinha 100% nenhuma. Vou até colocando aqui, ó. Nenhuma amassada. Isso é muito top para quem tá na importação. Bem pouco aqui amassadinho, ó. Curti bastante. E vamos começar a contar aqui, né? As caixinhas bem pequenas, ó. Tá aí, pessoal, 10 relógios. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 5 em cada fileira. 10 relógios. Olha o tamanho desse. Entendeu? Sem nenhum tipo de tributo. Eu vou abrir aqui, ver se tem qualidade agora, né? Que o primeiro que eu comprei eu não dei sorte, não. Caraca, velho, sério. Pelo menos o prata aqui é muito show. Muito show mesmo, tá? Eu já pedi com essa pulseira aqui, ó, pulseira milanesa. Então todos já veio com pulseira milanesa. Troca a pulseira aqui normal, ó. O pratinho aqui topzera, tá, galera? Deixa eu tirar aqui, deixa eu ver se eu...
Deixa eu ver se eu encontro rebarba. Pessoal, a parte de baixo aqui, ó, muito bem encaixado, tá? Não encontrei folga, não encontrei aqui cola vazando. O acabamento desse relógio, botão aqui funcional. O acabamento desse relógio aqui eu curti pra caramba, pelo valor, tá? Deixa eu pegar aqui um rosê pra mostrar pra vocês. Tem o preto, ó. Carregador dele é na forma piranha, bem igual ao P8. A qualidade do preto também, pessoal. Show de bola, galera. Qualidade desse relógio, tá? Pelo menos a qualidade aqui eu curti, tá? Não veio tela bamba. Muita qualidade mesmo aqui. O X6 preto e o X6 prata. Eu vou fazer o teste de review, tá, galera? Acompanha o canal, se inscreve no canal. Deixa seu like aí que eu vou fazer o teste de review. Mais um preto. Mudei a câmera aqui, tá? Eu acho que nessa posição aqui vai estar melhor para me mostrar para vocês aqui todos os detalhes. Enfim, eu tava mostrando a cor rosé para vocês, que na verdade é meio que um laranja, tá? Um cor de abóbora. Não veio aí muito rosé como vocês estão vendo aí, ó. Mas enfim, pessoal, vou mostrar bem de perto, tá? Para vocês olharem a qualidade do smartwatch, ó. A qualidade muito top mesmo. Da pintura que eu curti bastante. Eu vou tirar a pulseira aqui para mostrar a parte de baixo para vocês. Não tem rebarba. Bem show mesmo, ó. Cola vazando. Não tem. Os encaixes aqui são perfeitos. Sensor de batimento cardíaco. Eu vou ligar ele. Vamos ver se tem carga. É nesse aqui que liga. Ligou? Tirar o plastiquinho. Deixa eu ver se eu acho o brilho. Na verdade, eu já tinha dado uma carguinha neles, tá, pessoal? Eu mudei de câmera aqui e de uma carguinha. Todos eles chegaram sem carga. Vou encontrar o brilho aqui para diminuir. O brilho dele tá muito alto. Is this all you'll ever see? Falling back and forth again. Lost in the lights, we can't pretend. I'll lose myself in this city now. Pessoal, busquei aqui, porém não encontrei, tá? Como que diminui o brilho? Eu acho que ele não tem a função. É, o brilho que vem nele é esse, não tem como aumentar e não tem como diminuir, beleza? Vou mostrar aqui para vocês, ó, bem rápido o sisteminha dele. Ele vem com essas watch face aqui, ó. Borboletinha. Vai ter review desse smartwatch aí, beleza? É, a primeira impressão, pessoal, pelo menos de qualidade, eu curti. Botão funciona, tá? Se você querer esperar o review para ver aí as minhas considerações finais, eu vou fazer. Mas se você já querer comprar, beleza? Eu vou deixar o link na descrição. Lembrando que é bom você esperar o review completo dele, tá? Para você tirar todas as dúvidas mesmo antes de comprar. Vou mostrar o prato aqui, ó. Muito top também a qualidade. Excelente qualidade do prata, tá? Eu curti bastante as pulseiras, os encaixes aqui, ó, muito bem encaixado. Vamos ver se tem carga.
Clicou de boa, ó. Vem mais ou menos com 5 watt face. Clicou. Ele tem um menu colmeia que é muito fluido. Curti bastante o menu colmeia dele. Muito rápido mesmo, tá? E o preto aqui também, que não vou ligar, que é a mesma coisa, tá? Qualidade excelente. E é isso, pessoal. Nunca fui taxado aí nesse longo período de 5 anos que eu faço importação. Lembrando que é nesses reloginhos aqui, tá? Não compro marcas muito famosas. Se você querer saber um pouco mais de smartwatch, recomendo entrar no grupo que vai estar na descrição para a gente trocar umas ideias. Se você tiver dúvida, eu tô lá o tempo todo tirando algumas ideias, respondendo as mensagens, tá? Vou deixar meu Instagram também, me segue aí nas redes sociais. Se inscreve no canal, deixa seu like, galera. Vai me ajudar bastante mesmo. Forte abraço, valeu, tchau, tchau.